7 de outubro de 2020. Estamos em Porto Seguro, na Bahia. Desembarcamos agora e estamos indo para o Clube Med Trancoso. Um encontro de 7 dias para comemorar, junto com nossos filhos, noras e netos, nossos 40 anos de casados. Nossa travessia é pela balsa. Do outro lado está a Arraial da Ajuda. Nossa chegada ao Clube Med Trancoso, um resort que está reabrindo as portas após uma longa paralisação neste ano que ficará marcado pela pandemia do coronavírus. Estamos em Trancoso, na Bahia. Bem, nosso... Muito bonito o clube. E tranquilo, praticamente o clube está por nossa conta. Isso aqui é um mirante. Estamos em Trancoso, na Bahia. Que lugar, hein? Lindo. Que nós estamos no mirante aqui, em cima das falésias, aqui no Clube Med Trancoso. Como nós vimos, o resort fica sobre as falésias e para chegar até o mar, a descida é de elevador. Ou melhor, por um funicular, com essa vista lindíssima. Depois, tem essa caminhadinha até a praia. E aqui no Clube Med foi montado um circo. Estão precisando de pessoas para trabalhar nessa perigosa profissão. A Karen se ofereceu e fará um teste para ver se vai se adaptar. Vamos torcer. Boa, prende a perna, solta as mãos. Aê, pega lá na barra, tira a perna. Volta, sai balançando para frente, para trás, frente, pera, levanta a perna e já! Yeah! Valeu, Karen! Aí você vai lá em cima? Ai, vou! Para mim é adrenalina pura! O medo é natural! Agora o Leonardo vai no arco e flecha. Sempre que ele pula, faz com a mão. Isso, vai puxar o cotovelo lá em cima. Pode puxar mais. Também resolvi dar uma canja aí para os meninos. Ai, não. Esse detalhe eu não vi. Que isso, Léo. Você foi muito bem, meu filho. Thank you.
cair à noite, uma caminhada aqui, conhecer a academia. Olha que beleza, os corredores. Essa sala aí de filme especial. Que coisa bonita. Salada vem tudo aí, tudo é assim. Hoje nós vamos fazer um passeio. Vamos até a famosa e belíssima Praia do Espelho. Aqui é o vilarejo de Trancoso. Muito movimentado hoje. Esse aí é o Vale dos Búfalos. Estamos chegando na Praia do Espelho, uma das praias mais bonitas do Brasil. Muita gente aqui na Praia do Espelho. Onde nós estamos? Praia do Espelho. Estamos na Praia do Espelho. Olha que praia. Que coisa bonita. Que lugar bonito. Praia tranquila assim, porque tem quebra-mar lá na frente. Olha lá. A Praia do Espelho é considerada uma das praias mais bonitas do Brasil. Ela é exótica, tranquila, tem um mar calminho, águas azuis cristalinas. A praia é encrustada na Mata Atlântica em uma área de preservação ambiental. Alguns trechos com falésias, formações rochosas que formam essas piscinas naturais, que dão a esse local um charme e uma beleza sem igual. A Praia do Espelho é rodeada de pousadas charmosas e interessantes. Olha que cenário lindo! Essa tranquilidade deixa as crianças muito à vontade e os pais também, né? E pro almoço, peixe assado, camarão, compondo um delicioso cardápio de comida típica regional. Fica a dica, quando vier por essa região da Bahia, reserve um dia para conhecer a Praia do Espelho. É linda! Estamos chegando no Quadrado, o coração do vilarejo de Trancoso. Trancoso é do ano de 1586. Na época, ele era uma aldeia jesuíta com o nome de São João Batista dos Anjos e permaneceu assim um conjunto de casinhas em torno deste grande gramado, com a igreja lá no fundo, e assim ficou até os anos 70, quando foi descoberta pelos hippies. A partir da década de 90, com o incremento do turismo na Bahia, o potencial turístico da região sofreu um crescimento vertiginoso, fazendo do Quadrado de Trancoso tão ou mais famoso do que as praias da região.
é impressionante a beleza deste casario colorido, que hoje foram transformados em bares, lojas com artesanato local, pousadas charmosas e restaurantes requintados de alta gastronomia. O quadrado pode ser resumido como uma agradável mistura de beleza natural, sofisticação, tranquilidade e agito. Outro charme daqui é a Igreja de São João Batista, construída no século XVII e muito utilizada para casamentos. E aqui atrás da igreja, o mirante, com essa vista bonita da Mata Atlântica, com as praias dos nativos e dos coqueiros. Há alguns anos estivemos aqui no quadrado com um grupo de amigos e presenciamos as maravilhas desse lugar quando cai a noite. Olha que cenário lindíssimo quando as luzes vão sendo acesas e colorindo ainda mais essas casinhas. Ah, é muito lindo! E veja a categoria do restaurante que escolhemos para jantar. Nós somos muito conhecidos pelos filés de badejo assado com camarões VM dentro da folha de bananeira. Mas, pode dar uma palhinha, depois eu tenho dois aqui, ó, né? É, olha o tanto que a praça tá linda. Até com dó de tomar, viu, Nato? Tão bom. Essa aqui é jabuticaba. O moço falou pra nós que esse restaurante aqui foi premiado. Então tem um peixe maravilhoso. Fala banana da terra. Olha que coisa. Beleza. Fim de tarde, último dia. Uma pena que acabou. Aqui nos despedimos, agradecemos a Evento Turismo pela organização, como sempre, impecável, e sugerimos a todos uma temporada aqui no Clube Med, reservando um dia para um passeio à Praia do Espelho e ao quadrado do vilarejo de Trancoso.